Fala pessoal, eu sou o Rafael da Brasil Pieces. Você que é do Brasil, espera um pouquinho que eu vou dar um recado para os nossos clientes de fora do país, tá? If you are from the south of Brazil, just wait a second that I will speak everything that I'm speaking Portuguese in English, then you can jump forward and that I will explain everything for you, ok? Vamos lá pessoal, o que que acontece? Hoje a gente vai explicar um pouquinho sobre agregação de nutrientes no solo e descarte de resíduos da sua piscicultura, tá? Aqui a gente está na piscicultura Águas da Bocaina, tá? A maior piscicultura do país em sistema de recirculação por biofiltro. A gente conta aqui com 24 tanques em sistema de biofiltragem industrial. Como que a gente faz o descarte de resíduos da nossa piscicultura, tá? Basicamente, aí 95% dos nossos clientes, dos clientes dos projetos da Brasil Pieces, trabalham com irrigação de pastagem, irrigação de leguminosas, irrigação de plantas perenes, ou irrigação de culturas para grãos, tá? No caso aqui da piscicultura Águas da Bocaina, a gente fez um projeto todo voltado para irrigação de milho. Aqui vocês veem aqui ao lado o nosso canhão. Esse canhão d'água, ele faz a irrigação com a água de descarte da nossa piscicultura. Vocês veem aí os tanques de decantação, onde a gente deixa a água decantando para a sujeira grossa não ir para os bicos, né? Não ir para os bicos de aspersão. Então a gente faz a irrigação nessa área que o Rubens está filmando para vocês. Então vocês veem que nessa área bem verde é até onde chega o raio da água da irrigação. A gente vai mostrar aqui um pouquinho à direita. Essa cultura que está na beira do morro, ela não está sendo irrigada com a água da piscicultura. Nossa, Rafael, mas é tanta diferença assim que dá entre uma água irrigada e uma cultura não irrigada? Então, gente, além de dar essa diferença na questão de fornecimento de água, então a planta ela tem a disponibilidade de água muito maior, essa água da piscicultura ela é muito rica, mas muito rica mesmo, em NPK. Então vocês, para ter noção, nós temos clientes que têm a piscicultura só por conta da irrigação, só por conta de fornecer essa água com altos teores de NPK para a cultura deles. Como é exemplo aí que a gente tem no Mato Grosso do Sul, exemplos como a gente tem no Maranhão, no Pará. Então o que que acontece? A cultura, o desempenho da cultura, ela chega duas até três vezes melhor em questões de produtividade de massa verde. Então, para quem não sabe, para pastagens, por exemplo, há um crescimento linear. Quanto mais amônia você fornece, quanto mais nitrogênio você fornece para essas plantas, mais elas crescem. É um crescimento linear, tá bom? Então, você que tem uma pastagem para gado, uma pastagem aí para ovinos, caprinos, vale muito a pena você ter uma piscicultura agregada à irrigação da sua pastagem. Eu não vou explicar com detalhes os teores de NPK que existem na água dos nossos projetos, porque muitos concorrentes nossos nos seguem, tá bom? Mas se você quiser fazer um projetinho desse, de piscicultura com irrigação, liga pra gente, que a gente explica tudo, o quanto tem de cada nutriente, para vocês conseguirem calcular o quanto que isso vai agregar na sua cultura, tá? E lembrando que é o seguinte, todo nutriente que é fornecido para a sua cultura através da... sendo desse material orgânico da piscicultura, aquicultura, através da produção de peixes ou camarões, ela aumenta a taxa de agregação do solo. Ou seja, quanto mais você fornece nutrientes para ele, como que eu vejo isso? Se você tem um técnico que dá consultoria para você na sua plantação de qualquer tipo de cultura, só passa esse vídeo para ele que ele vai conseguir te explicar com detalhes, porque a gente não tem muito tempo, tá bom? Mas duas vantagens básicas: fornecimento de água, fornecimento de NPK, aumentação de agregação de nutrientes no seu solo, tá? Aumenta a taxa de agregação de nutrientes. Bacana, eu vou falar um pouquinho como você entra em contato com a gente. Entra em contato com a gente no 11 20 21 5593, no 11 20 21 2372 ou no contato@brasilpeace.com.br, tá bom? Agora eu vou começar o vídeo em inglês, tá bom, gente? Foi um prazer. Rafinha, você não quer falar que você aumenta a biologia no solo mesmo? A taxa de agregação de nutrientes. Tá, não quer falar o que é a taxa de agregação? Tá. Então, a taxa de agregação de nutrientes, se não ficou muito bem claro, é a quantidade, o seu solo ele tem uma capacidade de absorver nutrientes, certo? Então, vamos supor,
Ó, se o seu solo é um solo pobre, ele consegue agregar 100 moléculas de nitrogênio nesse solo, ok? Conforme você vai fornecendo matéria orgânica para ele, o adubo orgânico, que é o adubo da piscicultura, você vai aumentando essa taxa, você aumenta a capacidade que o seu solo tem de agregar nutrientes. Então, de 100, ele devagarinho vai aumentando para 105, 110, 120, a agregação de oxigênio. Isso é a taxa de agregação, perdão, a agregação de nutrientes. Isso que é taxa de agregação de nutrientes. Então, conforme os anos, quanto mais você irrigar, quanto mais você fornecer a água da sua aquicultura para a sua cultura de pastagem, de milho, de frutas perenes, mais fácil vai ser de você manter esse solo rico, menos você vai ter que investir em correção de solo. Então, isso aí aumenta a sua lucratividade, tanto no seu cultivo, quanto diminui os seus custos na piscicultura, porque você acaba trocando mais água, acaba descartando mais sujeira dos seus tanques e aproveitando isso de uma forma correta, sem descartar nos rios. Certo? A sua terra também vai valer mais. Ah, com certeza. E também você tendo um solo mais rico, aumenta o valor agregado da sua propriedade, né? A sua propriedade fica mais rica também. Bacana? So let's go, guys. My name is Rafael Foresti. I am the veterinarian of Brasil Precise Industries. If you want to be our client, we can send you the system outside from Brazil in all over the world. So we are talking here about fish waste and the water that the water that we use in the system. So what we do with the water in the system and the fish waste? Here in Brazil, you use all of this for irrigation. This is the project of biofiltering for fish raising. Our irrigation, we do like this. We open the sewer from the tank, so the sewer goes down there from the to those three tanks. Those three tanks, we wait the waste to go down, so we just want the water. The water we use to the irrigation system that you can see here in the left. This irrigation system, we are using in this project to cornfield, to a cornfield. So you can see the cornfield here in the left with irrigation. In your right, you can see the same corner, the same corn without irrigation. So why those two plants have so different performance? So this difference of performance between those two plants, they are because in one of them you just use chemical fertilizer, and in the other hand use organic fertilizer that has a lot of nitrogen, potassium, phosphor. So of this together make your and the water. So of this together make your fields much healthier. The field rise much faster, and you lower your cost to rise your field. So if you want a project or something, if you have another question, Rafael, how you make the sewer system? You can see for me how we can do this in my country. Just call us in the WhatsApp, that it's much easier for us to talk. And we are here to make So we everything. are here to help you, and you can just call us or send us an email that you can see down here, em contato@brasilpeaces.com.br, or just call us in the WhatsApp. Thank you, and until the next time.